E aí galera, boa tarde. Hoje Fiat Fastback em zero. O carro não tem 10 mil quilômetros, não tem. E olha só o barulho que a gente encontrou aqui. Vou sumir com o barulho agora. Ponta de eixo, galera, ó. Ponta de eixo com folga aqui, ó. Na tulipa dentro do câmbio. Aqui, ó. Tulipa chacoalhando muito, mas muito mesmo. Tanto eu passo força aqui, ó. Olha aí.